Presidência da República, Casa Civil, Subchefia para Assuntos Jurídicos. Lei nº 6404, de 15 de dezembro de 1976. Dispõe sobre as sociedades por ações. O oh. Presidente da República, faço saber que o Congresso Nacional decreta e eu sanciono a seguinte lei: Capítulo e Características e Natureza da Companhia ou Sociedade Anônima Características Arte Primeiro a Companhia ou Sociedade Anônima terá o capital dividido em ações, e a responsabilidade dos sócios ou acionistas será limitada ao preço de emissão das ações subscritas ou adquiridas. Objeto Social Arte Segundo, pode ser objeto da companhia qualquer empresa de fim lucrativo, não contrário à lei, à ordem pública e aos bons costumes. Primeiro, qualquer que seja o objeto, a companhia é mercantil e se rege pelas leis e usos do comércio. Segundo, o Estatuto Social definirá o objeto de modo preciso e completo. Terceiro, a companhia pode ter por objeto participar de outras sociedades, ainda que não prevista no estatuto, a participação é facultada como meio de realizar o objeto social, ou para beneficiar-se de incentivos fiscais. Denominação à Arte. Terceiro a sociedade será designada por denominação acompanhada das expressões companhia ou sociedade anônima, expressas por extenso ou abreviadamente mais vedada a utilização da primeira ao final. Primeiro o nome do fundador, acionista, ou pessoa que por qualquer outro modo tenha concorrido para o êxito da empresa, poderá figurar na denominação. Segundo se a denominação for idêntica ou semelhante à de companhia já existente, assistirá prejudicada o direito de requerer a modificação, por via administrativa, artigo 97, ou em juízo, e demandar as perdas e danos resultantes. Companhia aberta e fechada à arte. 4. A para os efeitos desta lei, a companhia é aberta ou fechada conforme os valores mobiliários de sua emissão estejam ou não admitidos à negociação no mercado de valores mobiliários. 1. Um, somente os valores mobiliários de emissão de companhia registrada na comissão de valores mobiliários podem ser negociados no mercado de valores mobiliários. 2. Ou nenhuma distribuição pública de valores mobiliários será efetivada no mercado sem prévio registro na Comissão de Valores Mobiliários. 3. Ou a Comissão de Valores Mobiliários poderá classificar as companhias abertas em categorias, segundo as itadeu PCS e classes dos valores mobiliários por ela emitidos negociados no mercado. E especificará as normas sobre companhias abertas aplicáveis a cada categoria. 4. O registro de companhia aberta para negociação de ações no mercado somente poderá ser cancelado se a companhia emissora de ações, o acionista controlador ou a sociedade que a controle, direta ou indiretamente, formular oferta pública para adquirir a totalidade das ações em circulação no mercado por preço justo, ao menos igual ao valor de avaliação da companhia, apurado com base nos critérios adotados de forma isolada ou combinada, de patrimônio líquido contábil, de patrimônio líquido, avaliado a preço de mercado, de fluxo de caixa descontado, de comparação por múltiplos, de cotação das ações no mercado de valores mobiliários, ou com base em outro critério aceito pela Comissão de Valores Mobiliários, assegurada a revisão do valor da oferta, em conformidade com o disposto no art. 4o a 5o terminado o prazo da oferta pública fixado na regulamentação expedida pela Comissão de Valores Mobiliários, se remanescerem em circulação menos de 5%, 5%, do total das ações emitidas pela companhia, a Assembleia Geral poderá deliberar o resgate dessas ações pelo valor da oferta de que trata o 4O, desde que deposite em estabelecimento bancário autorizado pela Comissão de Valores Mobiliários, à disposição dos seus titulares, o valor de resgate, não se aplicando, nesse Caso, o disposto no 6 O. Duarte. 44 seis o acionista controlador ou a sociedade controladora que adquirir ações da companhia aberta sob seu controle que elevem sua participação, direta ou indireta, em determinada espécie e classe de ações a porcentagem que, segundo normas gerais expedidas pela Comissão de Valores Mobiliários, impeça a liquidez de mercado das ações remanescentes, será obrigado a fazer oferta pública. Por preço determinado nos termos do 4O, para aquisição da totalidade das ações remanescentes no mercado. Arte. 4O. Há na Companhia Aberta, os titulares de, no mínimo, 10%, 10% das ações em circulação no mercado poderão requerer aos administradores da companhia que convoquem a Assembleia Especial dos Acionistas Titulares de Ações em Circulação no Mercado, para deliberar sobre a realização de nova avaliação pelo mesmo ou por outro critério, para efeito de determinação do valor de avaliação da companhia, referido no 4A do ART. 4O um o requerimento deverá ser apresentado no prazo de 15, 15 dias da divulgação do valor da oferta pública, devidamente fundamentado e acompanhado de elementos de convicção que demonstrem a falha ou imprecisão no emprego da metodologia de cálculo ou no critério de avaliação adotado, podendo os acionistas referidos no caput convocar a Assembleia quando os administradores não atenderem, no prazo de 8, 8, dias, ao pedido de convocação. 2. O consideram, se ações em circulação no mercado todas as ações do capital da companhia aberta menos as de propriedade do acionista controlador, de diretores, de conselheiros de administração e as em tesouraria. 3. Os acionistas que requererem a realização de nova avaliação e aqueles que votarem a seu favor deverão ressarcir-a. Companhia pelos custos incorridos, caso o novo valor seja inferior ou igual ao valor inicial da oferta pública. 4. Acaberá a Comissão de Valores Mobiliários Disciplinar o disposto no arte. 4. O INE este e artigo, e fixar prazos para a eficácia desta revisão. Capítulo 2: Capital Social: Seção e Valor fixação no Estatuto e Moeda Arte. Quinto, o Estatuto da Companhia fixará o valor do capital social, expresso em moeda nacional. Parágrafo Único: A expressão monetária do valor do capital social realizado será corrigida anualmente. Artigo 167. Alteração à arte. Sexto O capital social somente poderá ser modificado com observância dos preceitos desta Lei e do Estatuto Social, artigos 166 a 174. Seção Segunda Formação Dinheiro e Bens-Arte. Sétimo O capital social poderá ser formado com contribuições em dinheiro ou em qualquer espécie de bens suscetíveis de avaliação em dinheiro. Avaliação à Arte. Oitavo A avaliação dos bens será feita por três, três, peritos ou por empresa especializada, nomeados em Assembleia, geral dos subscritores, convocada pela imprensa e presidida por um dos fundadores, instalando-se em primeira convocação com a presença Desubscritores subscritores que representem metade, pelo menos, do capital social, e em segunda convocação com qualquer número. Primeiro os peritos ou a empresa avaliadora deverão apresentar laudo fundamentado, com a indicação dos critérios de avaliação e dos elementos de comparação adotados e instruído com os documentos relativos aos bens avaliados, e estarão presentes à Assembleia que conhecer do laudo, a fim de prestarem as informações que lhes forem solicitadas. Segundo, se o subscritor aceitar o valor aprovado pela assembleia, os bens incorporar, se, tão ao patrimônio da companhia, competindo aos primeiros diretores cumprir as formalidades necessárias à respectiva transmissão. Terceiro, se a assembleia não aprovar a avaliação ou o subscritor não aceitar a avaliação aprovada, ficará sem efeito o projeto de constituição da companhia. Quarto, os bens não poderão ser incorporados ao patrimônio da Companhia por valor acima do que lhe estiver dado o subscritor. Quinto, aplica, se a Assembleia referida neste artigo disposto nos 1 e segundo do artigo 115. Sexto, os avaliadores e o subscritor responderão perante a Companhia, os acionistas e terceiros, pelos danos que lhes causarem por culpa ou dolo na avaliação dos bens, sem prejuízo da responsabilidade penal em que tenham incorrido. No caso de bens em condomínio, a responsabilidade dos subscritores é solidária. Transferência dos bens arte. No na falta de declaração expressa em contrário, os bens transferem-se a companhia a título de propriedade. Responsabilidade do subscritor Arte. Dessa responsabilidade civil dos subscritores ou acionistas que canutra Bilchon irem com bens para a formação do capital social será idêntica à do vendedor. Parágrafo único. Quando a entrada consistir em crédito, o subscritor ou acionista responderá pela solvência do devedor.